Rádio USP apresenta Programa de Índio. Neste ano de 2015, a nossa Constituição brasileira completa 27 anos. E estamos aqui assistindo a um ritual quase secreto, que é a diplomação da nova legislatura de congressistas brasileiros. Será que nós temos mais algum indígena eleito nessa última legislatura? Irmãos indígenas, quilombola e camponeses, na Câmara Federal lutarei pela reforma agrária popular, educação, saúde e contra o PEC 215. Demarco seu voto, cacique lá de Verão 5 mil. Nunca tive assim apoio econômico dos partidos. Eu não sei. Eu não recebi nenhum centavo. Eu sou o único deputado que chegou sem dinheiro aqui na Câmara. Gente falava, imagina como que Juru não vai entrar na plenária. Imagina índio o que vai resolver na plenária. Imagina como que índio vai representar índio. E eu quero saber, imagina o que branco representa aqui no Brasil. Esse é ter o índio no poder. Esse é o nosso sonho, né? Como o Juruna foi um dia, né? Vamos construir um partido que seja a nossa cara, a cara do índio, a cara e o miolo do índio, e aí nós vamos conseguir.